Entrem aí, galera. Pessoal, estão assistindo. Salve aí pra quem tá assistindo. Quem é que tá assistindo? Deixa eu mandar uma mensagem. Ah, tô. Ai, meu Deus do céu. Ó, deixa eu ir pegar minha outra conta. Não, não é essa daqui não. É essa daqui. Confirma. Vá merda. Eu tô na frente. Não. Uau! Bom, tá bom, Tenebre? Vamos dar mensagem. Pode escrever.
tentando lembrar que é viado, bicho. O peito desse bichinho muito chato. Ah, moleque. Nossa, que minha... Não é aquela vagabunda. What? Perdi, moleque. Que merda, velho. Esse cara jogou bem. Uau, já foi tudo. Agora no meu combo. Amigo, galera, e é nóis. Olha.